Fala galera do canal, sejam todos muito bem-vindos mais uma vez ao canal Covil do Sobrevivente. Bom pessoal, no vídeo de hoje eu vim aqui pescar, tá? Vim pescar com essa isca aqui, pessoal. Ela nada mais é do que aquela minhoquinha artificial, tá? Nesse vídeo, pessoal, eu vou mostrar a vocês a forma correta, né? A mais indicada que você pode utilizar essa isca, né? A forma que você pode utilizar para ter um poder, né, ter um melhor resultado com essa isca. Bom pessoal, estamos aqui com o anzol. Espero que dê para vocês verem aí no vídeo. E você vai fazer o seguinte, pessoal. Ela tem uma pontinha aqui, ó, como se fosse a cabeça, e essa outra ponta assim mais reta. Você vai introduzir nessa bem aqui, ó, um pouquinho abaixo dessa ponta, ó. Você introduz aqui, ó, o anzol. Ela é bem molinha, pessoal, é muito boa de iscar, tá, ó. Você faz isso. Em seguida, pessoal, você vai descendo, ó. Descendo, descendo, escondendo o anzol no interior da isca, ó. Vou tentar focar aqui para vocês. E pode seguir mais um pouco. Chegando desse tanto, pessoal, aqui, ó, você vai deixar esse pedaço aqui sobrando, ó, e aqui você faz isso, ó, dessa forma aqui, ó, você puxa um pouquinho mais, ó. Por quê, pessoal? Esse tipo de isca, por ser artificial, ele não é tão mole quanto uma minhoca real, né, que é como se fosse um material muito fino, muito frágil, né, pessoal? Se você deixar essa ponta aqui do anzol escondida dentro dela, quando o peixe pegar, ele não vai fisgar, porque a ponta dela vai estar dentro, né? Não vai fisgar no peixe. E dessa forma aqui ela fisga o peixe. Além do mais, essa pontinha aqui, ó, solta, ela vai ajudar a chamar a atenção do peixe na água, tá? Porque ela vai ficar balançando dentro d'água, com o movimento da água, ela vai ficar fazendo esses movimentos assim, ó. E isso chama, engana mais o peixe, tá? Então tá aí, pessoal, a iscazinha minhoca, a forma correta de você iscar ela. Então, pessoal, espero que vocês tenham bons resultados nas pescarias de vocês com esse material, utilizando essa isca, tá? Essa dica, tá ok? Então, se você gostou do vídeo, não esquece de se inscrever no canal, deixa o like e até o próximo vídeo. Valeu!